Gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Prof. Dávila, não vocês vão entrar na aula errada. Aqui a gente vai trabalhar também com literatura comigo. Assim como a gente viu a redação da URGS, quando a gente pensa em literatura para a URGS, a gente não vai nessa vibe tanto da literatura geral. A URGS estabelece para a gente as leituras obrigatórias. São 12 obras que são escolhidas pela banca do vestibular, que devem ser lidas obrigatoriamente por todos os alunos, para que eles possam responder perguntas específicas sobre essas obras. Só cai obra das leituras? Não. A URGS também tem perguntas de literatura geral, mas normalmente das 25 questões, 18 tendem a ser leituras obrigatórias, de 16 a 18. Já é grande parte da prova. E como esse ano nós teremos apenas 15 questões, considerando que nós temos 12 leituras, provavelmente terá uma ou duas questões de literatura geral. Porque tem que se trabalhar as leituras obrigatórias, se pediu para que os alunos lessem, e existem leituras que estão saindo deste cartel. O que que isso significa? A URGS anualmente vai variando essas obras. As obras ficam por 3 anos, com questões mais específicas e questões mais simples. Caderno de Memórias Coloniais da Isabela Figueiredo está no seu primeiro ano de vestibular. Então vai ter perguntas mais abertas, abrangentes sobre a obra, porque não tem tanto tempo de trabalho para os alunos. Mesmo que o anúncio do vestibular já tenha acontecido há bastante tempo, é o primeiro ano da obra. E a URGS também entende a questão da pandemia e vai trabalhar de uma forma mais branda essas obras que entraram agora. O que que vocês precisam saber sobre a Isabela Figueiredo? A Isabela Figueiredo não é uma dessas grandes autoras portuguesas. Claro, ela é um bom nome para a modernidade, para a contemporaneidade. Só que ela passou a escrever há pouquíssimo tempo e tem pouquíssimas obras publicadas. Inclusive, Caderno de Memórias Coloniais nem é a magnus opus dela, não é a grande obra que ela escreveu. A obra mais famosa dela se chama A Gorda, que foi publicada, inclusive, depois de Caderno de Memórias. Caderno de Memórias é sobre a vida da Isabela. Por quê? Porque a Isabela é, de natureza, por nascimento, moçambicana. Porém, ela cresce durante o processo de descolonização da África e retorna a Portugal como uma retornada. E isso acaba causando uma vivência diferente para Isabela. E Caderno de Memórias nada mais é do que este processo de vivência durante a descolonização. A Isabela é uma mulher branca, loira, em África. Então a gente tem que pensar também que, no ponto de vista da Isabela, existe um recorte de como ela era e do ponto de vista em que ela vivia. A Isabela vai escrever essas três obras. Ela vai sofrer algumas críticas por Caderno de Memórias. Só que o que que vocês têm que entender? A Isabela vive em Portugal, um país que era um grande colonizador e tem até hoje um processo de adaptação quanto a essa vivência bem problemático. Então, a Isabela vai ter falas problemáticas no livro. O que que ela vai dizer pra gente que é importante? A Isabela acredita que ela é diferente dos pais dela, que ela já passou um pouco desse processo de colonizador. Porém, ela vai repetir discursos extremamente problemáticos, colonizadores, racistas, tudo mais. Além disso, a Isabela tem hoje uma idade totalmente avançada, ela tem quase seus 60 anos, ela tem 50 e pouquinhos. Isso é um problema pra gente no livro, por quê? Porque o recorte que a Isabela escolheu da vida dela é os 11 anos da vida dela. Ela tem 11 anos na obra. Então, ela é uma criança. A gente também tem que ter a noção de que quem está falando, quem está pensando, é uma criança. Ah, mas Isabela escreveu isso adulta, olha aí, ó, o livro é dos anos 2000. Sim, ela poderia ter feito alguns respaldos, poderia ter feito alguns comentários, mas ela preferiu não. Existem outras obras que vão falar sobre o processo da colônia africana, com outra perspectiva, sim, vão existir. Não é o caso de Caderno de Memórias. Por quê? O que é o Caderno de Memórias Coloniais? Literalmente, a Isabela, adulta, criou um blog. Sai daí. Esse blog tinha pequenos posts. Vocês talvez não tenham vivido a época dos blogs, mas pensem como se fosse um Twitter. O que que significa? Tem pequenos posts curtos. E ela pegou desses posts que ela já tinha feito
a respeito da vida dela em África, fez o recorte de uma idade X até o momento Y e transformou num livro. Tanto que tem capítulos que são minúsculos, tem capítulos que não chegam a dar meia página e tem trechos ali que são totalmente desconectados. Então, o que que a gente precisa saber? Caderno de memórias é um agregado de posts do blog da Isabela. Está no recorte dela quando criança em Moçambique, rumo a Portugal. A Isabela não tem cronologia. Os posts vão de. No primeiro capítulo ela tem 11, no segundo capítulo ela tem 30, daqui a pouco ela tem 10. Ela não segue uma ordem cronológica. Os capítulos repetem trechos históricos. Como ela é uma criança, vê as coisas de forma confusa e segmentada, ou seja, ela não tem noção de tudo que está acontecendo. Tu não chega para uma criança e diz: oi, guerra. Nem sempre se faz isso. E às vezes não se faz. E é óbvio que a Isabela também tem o protecionismo de ser uma pessoa de descendência portuguesa, ou seja, ela é do lado dos colonizadores. É importante pensar nisso. O livro não ser cronológico e ter o ponto de vista infantil torna a narrativa meio dispersa e meio confusa. Às vezes ela solta informações pra gente que a gente não tem muita noção do porquê que aquela informação tá ali. Ela não explica algumas coisas. Ela simplesmente fecha um capítulo falando sobre a guerra e abre um capítulo falando sobre comer mamão. Ela não tem um segmento do que ela tá fazendo. Ela pegou posts que ela gostava, são sim mais de 50, 52 na verdade. E ela discorre a partir deles. Eles não são explicados, ela não põe uma notinha de rodapé, ela não põe um, tá, isso aqui aconteceu tanto. A gente só tem algumas noções por entrevistas que a Isabela deu ou quando ela nos situa. 90% das vezes a Isabela nos dá datas que não necessariamente nós somos obrigados a saber o que são. Ela nos dá eventos que nós não somos obrigados a saber o que são, mas que ela parte do pressuposto que todo mundo sabe o que significa. Então ela vai dizer pra ti: no 7 de setembro tal coisa aconteceu. Tu fica: quê? Ou nós como brasileiros, dia da independência? Para eles é outra coisa. Então, para ler o caderno de memórias, tem que estar com o PC do lado, tem que estar ali com o celular meio a postos, para quando ela jogar as datas, quando ela joga as informações, a gente poder buscar. Tudo que está no caderno de memórias coloniais é importante? Não. Tem um monte de coisa que é inútil. A melhor coisa que a gente pode fazer é pensar a respeito do que está acontecendo e situar a Isabela. Como a gente faz isso? Primeira coisa que é importante vocês saberem: Revolução dos Cravos. A Revolução dos Cravos acontece em Portugal. É um movimento totalmente pacífico. Não é uma guerra, uma revolução, uau. Tanto que vocês já devem ter visto imagens de pessoas que vão até soldados e colocam uma flor no cano dos fuzis. Isso é um evento da Revolução dos Cravos, por isso ela leva esse nome. Como a Revolução foi totalmente pacífica, os soldados andavam com cravos nos bocais das armas. É uma reforma, né, de governo. A gente tinha um governo totalmente problemático, e aí existe uma tentativa dos militares de tentar colocar o país em ordem. É óbvio que vão acontecendo um golpe em cima do outro, um golpe em cima do outro, e Portugal meio que desanda a carruagem. Se a capital desandou a carruagem, o cara que está lá na colônia começa a pensar: temos uma oportunidade aí. E é isso que vai acontecer. Se vocês procurarem ali no pós-revolução, tá aqui no slide, na parte de baixo, percebam que é muito rápido o tempo em que as colônias vão se tornando independentes. Uma atrás da outra, elas vão sem freio se tornando independentes, porque a capital está totalmente enfraquecida tentando lidar com o que está acontecendo dentro do seu país. Como é que você vai controlar o que está acontecendo lá na África? Não consegue controlar o que está acontecendo dentro. Porque daí tem uma revolução militar, que daí sofre um golpe, que daí tem não sei o quê, e daí vai entrando por cima, e daqui a pouco está tudo uma zona em Portugal. E a galera olha e diz: este momento é meu. E é isso que as colônias fazem. Começam a se tornar independentes rapidamente, uma atrás da outra. E é assim que a gente entra na realidade da Isabela, em Moçambique. Os pais dela são portugueses e vão, como muitos europeus na época,
tentar a vida na colônia, tentar enriquecer na colônia. Moçambique, assim como todas as outras colônias africanas, vai passar pelo seu processo de independência. Não, eu não sou o melhor prof para explicar para vocês os processos de independência. Mas o que vocês precisam saber é o que está no slide aqui. Faz aquela pausa, famoso print screen, e dá uma olhadinha. Por quê? Porque você não tem que se apegar tanto à história, você só tem que se apegar ao processo. A gente tem uma colônia com uma força branca que explora os negros, até que nasce um movimento, a Frelimo, a Frente de Libertação Moçambicana, que é um movimento negro, que vai aos pouquinhos comendo pelas beiradas, procurando tomar conta de novo do seu país, o país que sempre foi seu. A Frelimo vai ganhando força e quando Portugal desanda, é a hora de atacar. Por quê? Porque Portugal não tinha as condições de mandar exército para dar conta de todas as revoluções que estavam estourando e dar conta do que estava acontecendo dentro do país. Então, no fim das contas, era insustentável se preocupar com as guerras nas colônias. É óbvio que a gente sabe, hoje, com distanciamento histórico, que essa saída abrupta dos exércitos e essas intervenções abruptas dos colonizadores causaram muitos problemas internos dentro da África. A gente tem o maior exemplo, que é Ruanda, onde se há a intervenção e quando se percebe que não tem condições de controlar o povo, os europeus se retiram e deixam o povo lá para se matar. Acontece uma coisa bem parecida em Moçambique. O exército vai, quando percebe que é insustentável, tira as suas tropas e deixa os brancos para serem massacrados, os negros para serem atacados e o povo se matando. A Isabela vai narrar para a gente poucos eventos disso. Por que que ela narra poucos eventos disso? Porque a Isabela não entende o que está acontecendo. A Isabela é uma criança. E ela vai citar para a gente, tipo, nesse dia eu lembro que aconteceu tal coisa. Mas ela não explica nada para a gente. Porque ao mesmo tempo ela também não sabia. Ela podia ter feito isso numa nota de rodapé, tranquilamente. Mas ela não faz. Sobre a África. Como a gente vai dividir essa aula? Eu vou contar para vocês 52 capítulos? Nunca, porque vocês têm mais o que fazer, têm mais obra para estudar, tem que dar uma olhada lá na aula do Giba de Biologia, tem que dar uma olhada lá na aula da Cat de Química. Não dá para ficar ouvindo 40 horas de caderno de memórias. A gente vai dividir os nichos de reflexão da Isabela. Ela tem reflexões sobre a Terra, sobre a África, reflexão sobre as pessoas, principalmente sobre os homens, e reflexões sobre o redor dela, sobre a guerra em si. Óbvio que todas essas ideias da Isabela são limitadas. Antes da gente começar, é preciso lembrar: a Isabela não é um ponto de resgate histórico. Ela não serve para isso. A gente não pode considerar o livro da Isabela como um retrato histórico. Por quê? Porque ela não sabe o que está acontecendo. E ela apresenta as coisas apenas do ponto de vista dela. Então ela não pode ser um reflexo do que aconteceu. Porque no fim das contas ela não sabe o que aconteceu. Sobre a África, a Isabela ama viver onde vive. A Isabela ama a terra. Ela fala diversas vezes pra gente sobre a terra vermelha, sobre a África ser pulsante, sobre a África em si ser um espaço de vivência. Como se basicamente ela dissesse pra gente que a terra tem vida. A terra tem vida própria, tem as suas atitudes próprias. Que a África é livre. A África não depende dos homens, nem das pessoas, nem do que se constrói. A África é livre, ela é sensual, a África é forte, a África é pulsante. Ela vai dizer isso pra gente diversas vezes. Inclusive, o fato de ela retornar a Portugal é uma coisa muito triste para ela. Ela não quer ir viver na Europa, ela queria muito ter ficado na colônia. Só que ela compreende que todo o processo é inviável para ela. Porém, para Isabela, a África em si, apesar de todos os seus pesares, ela é incrível e lancinante por si própria. Particularmente, a gente precisa, antes de começar, explicar. Como eu disse, a Isabela vai ter falas bem particulares a respeito das pessoas. Ela se diz alguém que já está à frente do pai e da mãe.
Como é que a gente quer dizer isso? Pai dela e mãe dela eram colonizadores. Ela já não tanto. Ela falava com os negros, ela era uma pessoa legalzinha, ela era de bobs. Só que ela vai reproduzir discursos durante toda a obra, que são extremamente problemáticos. Óbvio que a gente tem que pegar esses discursos e colocar dentro da situação. A gente tem que pensar que a Isabela é uma criança ouvindo aquilo o dia inteiro, o dia inteiro, o dia inteiro. Só que é importante a gente pensar que aquele discurso está ali, está reproduzido, e a Isabela não se preocupou em colocar uma notinha de rodapé dizendo: ó, hoje eu não penso mais assim. Só que era uma opinião que eu tinha na época. Era uma coisa que todo mundo me dizia: ela não se preocupa com isso. Ela vai falar mais de uma vez sobre o fato de como os homens se tinham relações sexuais com as mulheres negras, os homens brancos. Porque a mulher branca servia somente para constituir família, para fazer amorzinho, enquanto as mulheres negras eram que nem coelho, era para ir lá e usar o corpo delas, que algumas delas nem se importavam, achavam até bom. Óbvio que esse é um discurso extremamente ruim, eu não preciso nem explicar o porquê. A Isabela vai falar muitas vezes um discurso que vai lembrar a gente da colonização brasileira, mas é um discurso bem parecido com o Casagrande Senzala do Gilberto Freire. É uma comparação que, se aparecer na prova, é totalmente justa. Essa coisa do discurso de que o negro está ali à disposição, seja para prestar serviço físico como os homens ou serviços sexuais como as mulheres. Ela vai falar sobre o fato de que o pai dela se envolve com essas mulheres, de que todos os homens se envolviam com essas mulheres, que as mulheres brancas sabiam, mas que ao mesmo tempo elas não se importavam, porque elas sabiam que o homem não dava valor para essas mulheres. Que a mulher que o homem branco constituía, sua família, era a mulher branca. A mulher negra era só para ele se divertir numa quarta-feira. É um discurso totalmente problemático, né? Ela também vai repetir pra gente diversas vezes as relações trabalhistas do pai dela. O pai dela é um homem branco, que ele trabalha, digamos assim, ele presta serviços hidráulicos e elétricos para construções. E ela fala que o pai dela não contratava branco, primeiro porque branco é caro, e segundo, porque o negro, além de ser mais barato, tu contrata vários e o negro tá ali para trabalhar mesmo. Se tu tem um branco, não dá pro branco ser subalterno. É muita gente para mandar. É aquela história de que tem cacique demais pro pouco índio. Então tem um branco que manda e os pretos que obedecem. Ela vai repetir discursos que a gente sabe que vem do pai dela, porque ela fala isso pra gente. De que o branco só estava ali para servir, que o branco estava abaixo de tudo, que o branco, às vezes ela fala como se ele fosse uma raça inferior, ou que ele nem pode ser considerado da mesma espécie, que o branco sabia fazer as coisas, que o branco se importava, que o branco cuidava do futuro. O negro só sabia trabalhar pro dia de hoje, só sabia fazer festa, maracutaia e azar, enquanto o branco era super centrado, super concentradíssimo, uau. Ela vai narrar pra gente diversos eventos com esse tipo de informação. E ela também vai narrar diversos eventos para tentar, ao mesmo tempo, mostrar o quanto ela é diferente. Ela vai dizer que ela é muito amiga de um negro que é vizinho dela, que ela achava super legal uma coisa que os negros faziam. Só que ao mesmo tempo, vai ter um episódio onde o pai dela tem um funcionário que não aparece para trabalhar há 3 dias. Ele pega a Isabela, vai com ela até a região, ali o vilarejo onde eles moram, esses negros, entra na casa, dá uma surra nesse rapaz. Quando tá saindo, dá dinheiro para a mulher dele. Porque o pai da Isabela diz que o homem negro é vagabundo. A mulher negra faz o que for preciso para sustentar os filhos. A Isabela vê essa cena. Ela diz que não entende muito bem, tipo, tá, beleza. Só que um dia ela está na escola e, sem entender, segundo ela vira para uma colega dela que é mais escurinha e dá um bufetão na menina. E ela mesma fala: eu não sei por que que eu fiz isso. Mas ao mesmo tempo não faz a menor diferença, porque ela não podia revidar, não podia dizer nada, e se eu tivesse afim eu dava outra bufetada nela. Então, a Isabela, grande diferentona, não é tão diferentona assim. Ela reproduz o comportamento do pai e da mãe. Assim como ela vai ver que esse comportamento que ela tinha com os negros vão ter com ela em Portugal. A Isabela é uma retornada. Retornados era o nome dos portugueses que viviam na colônia
e voltaram a Portugal durante as revoluções. Foi como a gente teve agora há pouco, alguns anos atrás, a crise dos refugiados. Houve a crise dos retornados. Um monte de gente que não só tinha ido viver na África, como teve filhos em África, e do nada queria entrar a Europa dentro, tudo de uma vez só. Essa galera nunca foi bem vista pelos portugueses. Primeiramente, porque muitos deles eram nascidos em África, como a Isabela. E segundo, porque aquela galera já não tinha mais a vibe europeia e não tinha mais as condições europeias. Então, a Isabela vai sofrer esse preconceito que ela exercia depois. Perspectivas sobre a guerra. A Isabela tem perspectivas muito confusas sobre a guerra, porque ela não tem exatamente noção do que está rolando. Ela vai narrar pra gente várias vezes assim, ó. Eu tava brincando com a minha bolinha na pracinha enquanto eu ouvia meu pai e mais um grupo de homens falar que uma revolução tinha começado. Que o Marcelo Caetano, que era o líder político de Portugal, tinha fugido para o Brasil. Mas ela não entende o que isso quer dizer. Então ela comenta com a gente e vai falar dos pêssegos que ela via na rua. Ela não exerce a reflexão a respeito das coisas. Ela vai comentar com a gente sobre a extrema violência dos negros. Ela vai comentar com a gente sobre os facões. As revoluções com facões foram muito famosas em África, Congo, Moçambique, Ruanda. Ela vai falar também sobre quando começou o movimento em Portugal, se achava que em Moçambique quem iria ganhar a guerra ia ser os brancos. Ela fala da Califórnia africana. Que aquela terra seria uma terra de brancos, ia ser tudo lindo, e olha como a gente trabalha, maravilhosos, e domina a África sendo tudo branquinho. Não foi o que aconteceu. Os negros veem o exército quando a guerra está no norte e a Frelimo começa a avançar com muita força. O exército retira suas tropas e deixa a população lá para se matar. E é o que acontece. A Isabela vai dizer pra gente alguns eventos, como o evento do Domingos, que ele é atacado, né, pelos funcionários que ele tinha, negros. Ela vai falar sobre os animais que ficam para trás. Ela vai falar de estereótipos de que os negros matavam tudo que era branco. Se tivesse uma tomada branca, eles iam lá e quebravam. Que eles comiam os animais dos brancos. Muita coisa aqui é estereótipo, tá? Ela vai narrando pra gente eventos que muitas vezes dão só a perspectiva do branco. Ela vai falar sobre como os negros jogavam futebol com a cabeça dos brancos que eles matavam, como os negros atacavam os brancos, como era violenta essa forma de ataque. Só que ela narra muito pouco, ou ela reflete muito pouco como ataque tudo que os brancos fizeram com os negros. Ela fala que o pai dela cuidava muito bem dos seus funcionários. Ela fala que a mãe dela dava comida às vezes para as crianças negras que passavam. Que ela e uma filha de um vizinho ensinaram algumas crianças negras. Então, ao mesmo tempo que ela vê a violência de resposta dos negros como violência, ela não vê essa sobreposição dos brancos como violência. Ela vai falar, inclusive, num trecho que aparentemente só a família dela tinha praticado esse tal colonialismo. Que tinha esses trabalhadores que eram meio explorados. De resto, nunca se ouviu falar nesse tal colonialismo. Relembrando, a Isabela é uma criança em plena situação de guerra. Então ela vê as coisas acontecendo e ao mesmo tempo ela não sabe o que está acontecendo. Ela vai nos narrar algumas coisas históricas? Vai. 90% do tempo não. Tem trechos em que ela vai dizer, ó, o Marcelo Caetano fugiu. Ficou tudo a bangu em Portugal. Começou uma guerra aqui nas colônias. Mas eu não sei bem para onde essa guerra vai. Um dia eu acordei, meu pai estava me botando dentro da picape dele. E eu estava indo a Portugal. E ela vai dizer isso pra gente. Que a família dela coloca ela no avião, no aeroporto, dizendo para ela: não esquece de contar o que tu viu. Que os negros são violentos. Que Moçambique vai cair se eles nos derrubarem, porque os negros não sabem se organizar, que está sendo muito violento. Chega lá e conta o quanto nós brancos estamos sofrendo. E a Isabela, ao mesmo tempo que ela
não entende, ela sabe, mas ela pensa, só que ela não sabe se ela pode falar. E ela chega em Portugal, a família não gosta muito dela, porque ela é africana, vamos lembrar, ela nasceu em Moçambique. A galera não vai muito com os cornos dela, o tio dela vai tentando assediar ela, ela não gosta do lugar, e ela vai guardando aquilo. Então a gente fica com uma sensação de que por mais que a Isabela entenda, parece que ela se faz não entender. Mas tem coisas importantes que a Isabela vai dizer. Ela vai falar sobre ações particulares, que são pontos da guerra importantes. E ela também vai falar sobre ações que ao mesmo tempo parece que tem aquele estalo de luz de que ela entendeu. Só que ela passa dois capítulos e viaja na maionese. Uma coisa importante que a Isabela vai comentar é: não foi a guerra que tornou a África sangrenta. Já era muito fácil morrer naquela terra muito antes da guerra. E continuou muito fácil morrer depois dela. Então a Isabela reconhece que a violência existiu o tempo todo. Que o processo de chegada é violento, que o processo de imposição é violento, que a forma de lidar com as pessoas é violento, que a guerra é violenta e que o pós-guerra também. O pai da Isabela vai ser preso. Só ela sai, primeiramente só ela consegue sair de Moçambique, porque você tem que pensar, né? Estourou uma guerra, todo mundo quer sair do país. Só que tem que conseguir entrar em Portugal e tem que ter avião suficiente. Ela sai primeiro. A mãe e o pai dela ficam. O pai dela chega a ser preso por criticar o líder político da Frelimo, o Samora Machel. Só que ela não tem nenhuma muita informação para dar, porque o pai dela nunca falou sobre isso. O que que a gente tem que colocar aqui em resumo? O livro tem muita informação solta ou repetida. A Isabela se vê como alguém que já deu os passos adiante. Ela tem esses discursos que é para mostrar pra gente que o processo de colonização e de racismo existe. Ao mesmo tempo, ela não tem as informações suficientes necessárias para contextualizar nada por completo. Ela fala uma hora da guerra e daqui a pouco ela não tem muito o que te dizer. Ela diz: eu vejo tropas passando, eu vejo navios chegando, a galera vai pro norte. Não sei o que acontece. Um dia meu pai entrou em casa, me pegou porque a Revolução Branca ia começar. A gente não sabe onde termina. Ela vai fazendo pontos muito curtos. As reflexões dela são muito limitadas. Então, o que a gente tem que saber? A Isabela é bem criança durante o livro, boa parte do livro, ela tem 11, entre 10 e 12 anos. Ela vai ficar durante o processo inicial da guerra e ela sai antes da guerra. Ela vai a Portugal. Ela não gosta de Portugal, a família dela não vai muito com os cornos dela. Ela gostaria muito de voltar, mas ela entende que voltar agora adulta não é voltar para Moçambique que ela conheceu. Ela reconhece atos que nós sabemos que são colonialistas, mas ela não vai dizer explicitamente isso. E ela também reconhece que houve uma tentativa do pessoal que era branco e estava lá de apagar esse movimento colonialista e dizer apenas que os negros eram extremamente agressivos. E que do nada eles resolveram se revoltar contra um sistema que era super funcional. Fechado, galera. Sei que o livro parece assim meio raso, mas vocês não têm que se ater a pontos muito específicos, apenas a ideia geral. A gente se vê na próxima, eu espero que sim. Deixem um like no vídeo, qualquer dúvida ou opinião vocês podem deixar nos comentários. Bebam água, usem protetor solar. Se precisarem sair de casa, por favor, usem máscara, mas se puderem, permaneçam em isolamento. A gente se vê na próxima. Tchau, tchau.